se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Romanos 12, versículo 2. Palavra de sabedoria, lute contra os pensamentos negativos. Observe a palavra de Deus aqui falando sobre uma mente renovada. Eu costumo muito dizer, principalmente a minha filha mais velha, que eu já converso muito com ela, né? A pequenininha a gente conversa de uma forma diferenciada, de acordo com o que ela entende. Por isso que eu sempre costumo falar da minha filha mais velha, que é com ela que eu tenho as conversas mais fortes. E eu sempre digo a ela, se lembre que a sua mente mente. Se lembre que a sua mente conta mentiras, tá? A sua mente mente. E a gente aprende por repetição, viu? A gente aprende palavra de Deus, por exemplo. Você ouve tanto aquele versículo que você aprende, você decora, né? Assim? E eu repito muito isso para minha filha porque eu quero que ela entenda, como eu quero que você também entenda nessa manhã que está me ouvindo, que a tua mente, ela é terrível com você. Que a tua mente, ela te leva por lugares que você não quer ir. E que a tua mente, ela te domina, ela te conta um monte de história que você não deveria estar acreditando nessa história. A palavra de Deus está me contando que o mundo tem um padrão. E que eu não devo me amoldar a esse padrão. A Bíblia está dizendo assim, olha, o mundo está corrompido, cheio de pecado. Tem um monte de coisa que eles dizem que é certo, mas você não precisa acreditar nisso. A sua mente, ela não pode estar presa às coisas daqui da terra. Você precisa experimentar uma renovação da mente. Ou seja, você não precisa ficar achando que os gigantes são imbatíveis. Você pode dar uma glória a Deus? Glória a Deus! Você não precisa ficar acreditando que você não é capaz, porque Deus te capacita. Você não precisa ficar acreditando que vai dar errado, porque com Deus vai dar certo. Meu amado, minha amada, uma vez eu ouvi que os pensamentos, eles são como pássaros que voam sobre a nossa cabeça. A gente não pode impedir que os pássaros voem sobre as nossas cabeças. A gente é afugenta. Eu posso impedir que eles parem e façam ninho na minha cabeça. Porque se eu deixar ele fazer o ninho, aí eu estou compactuando com isso. Porque eu vou ter que ficar bem quietinha para deixar ele pousar, deixar ele catar uma palhinha ali, colocar uma palhinha, depois eu vou dizer, vai lá, passarinho, pega ali, tem palhinha por ali. Aí o passarinho vem e coloca, daqui a pouco ele põe um ovinho, daqui a pouco os pintinhos, os passarinhos estão nascendo, né? Assim são os pensamentos. Eu preciso estar afugentando os negativos da minha mente. E essa ilustração aqui, ela me revela uma verdade muito forte. Quando os pensamentos ruins, eles vêm sobre a minha mente, eu preciso afugentar. Eu preciso me lembrar que eu não posso deixar ele parar para fazer ninho. Eu não posso deixar ele permanecer sobre a minha cabeça. Eu tenho autoridade para dizer, vá-se embora daqui. O meu Deus é comigo. Eu sei em quem eu tenho crido. Ele não vai me deixar perecer. Foi ele quem me trouxe até aqui, ele vai continuar cuidando de mim. Não, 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 minhas filhas não serão levadas escravas. Porque Deus vai me dar sabedoria para eu cuidar delas. Não, não, meu casamento vai se acabar, não. Porque eu estou firmada na rocha, minha família é bênção do Senhor. Eu vou buscar mais sabedoria de Deus, eu vou me dedicar mais a uma vida de oração. Espantar os maus pensamentos. Amado, amada, eu tenho aqui alguns conselhos para você. Primeiramente, eu preciso não alimentar
esses maus pensamentos. Você sabia que você fica alimentando mau pensamento? Como assim, Clarissa? Jesus disse que os nossos olhos são a lâmpada do nosso corpo. Ou seja, é um dispositivo de entrada. É um dispositivo de entrada. Tá entrando. Você tá lá, ó, recebendo. Recebendo. Você lembra lá no Jardim do Éden, quando Deus ele diz assim, Adão, Eva, tem um fruto ali que não mexa. Aí o que é que acontece? Eva olha e em Gênesis 3 e 6 diz que aquela fruta era agradável aos olhos. E aquela comida que você olha e chega saliva. Qual foi o dispositivo de entrada? Os olhos. Então eu preciso não alimentar os meus maus pensamentos. Cuidando do que entra aqui. Como é que você quer viver uma vida em paz se você passa o dia na frente da televisão assistindo um noticiário? Se você não sabe selecionar o que você deve assistir e o que você não deve. Como é que você quer viver uma vida em paz se você coloca o dispositivo de entrada na frente de um canal que só introduz lixo? Lixo e lixo. Como? Aí você fica lá recebendo, recebendo, recebendo. E daqui a pouco você está chorando, dizendo, eu quero paz, eu não tenho paz. Eu vivo afligida, eu vivo perturbada, eu vivo com medo. Meu irmão, agora diminui um pouco. Mas tinha uma época que dava raiva. Você ligava a televisão e estava lá, Covid, Covid, Covid. Morte, morte, morte. Enterro, enterro, enterro. Máscara, máscara, máscara. Vacina, vacina, vacina. Doença, doença, doença. Pandemia, pandemia, pandemia. Era só isso. Aí você quer viver em paz. Como se vive em paz? Ah, Clarice, mas também eu preciso me informar. Meu irmão, se informar é uma coisa. Se informe, vá lá. Vá lá no impresso. Leia, né? Isso aqui eu não quero ler. Isso aqui não existe. Isso aqui é mentira. Tá, isso aqui tá ok. Aconteceu isso. Vamos lá. Amém. Se informou o suficiente. Fica lá na frente da televisão assistindo, principalmente que passa ali na hora do almoço. Fulano morreu não sei aonde. E mostra aquela poça de sangue no chão. Bala perdida, assalto. E você lá, colocando coisas mais diante dos seus olhos. Aí daqui a pouco tá você. Tô sentindo um negócio aqui. É, agora a irmã tá lembrando aqui, mamãe, que agora é guerra, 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 guerra. É, bem lembrado. Vamos orar? Vamos. Vamos entender o que tá acontecendo? Vamos. Mas procure informações com procedência. Informações fidedignas, pessoas que são imparciais nos posicionamentos, que falem verdadeiramente o que está acontecendo e não fique contando fantasias. Porque se você olhar um negocinho aqui, que eu vou te contar, você vai ver que é verdade. Notícia boa não viraliza. Notícia boa ninguém liga. Mas notícia ruim, pense no negócio para dar ibope. Você olha uma notícia, uma criança foi estuprada, a mãe matou o estuprador, todo mundo vai lá e lê. Todo mundo vai lá. Fulano, um jovem, morreu de uma doença que, meu Deus do céu, pensa num negócio para dar ibope. E aí o que é que acontece? A imprensa vai naquilo que dá ibope, precisam, e você esteja lá, assistindo, consumindo aquilo. Mas você não consegue perceber que quando você consome aquilo, aquilo lhe faz mal. Você não consegue equilibrar. Você não consegue viver esta vida, encontrar equilíbrio em Deus. Um dia desses, o Espírito Santo do Senhor me chamou a atenção. Quando eu estava vendo um vídeo muito forte de morte. Mas assim, com detalhes, sabe? Faca, tal. Tá vendo? E o Espírito Santo me lembrou a sua palavra que diz, não porás coisas más diante dos teus olhos. A gente fecha o olho de noite e a gente começa a pensar naquelas coisas. Diga assim, eu não quero ver isso. Eu não quero ver isso.
E por que a gente fica assim? Por que estamos contaminados? Agora, por que a gente, quando começa a meditar na palavra, por que quando a gente começa a ouvir essa palavra, por que quando a gente decide viver uma vida de oração, faz um propósito com Deus, experimenta se contaminar da presença de Deus. A palavra de Deus diz, não vos embriagueis com o vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Experimente, diga assim, Senhor, eu vou passar um mês me enchendo do Espírito. Eu vou passar um mês, eu vou jejuar, eu vou orar, eu vou ler a tua palavra, eu vou fazer o que eu nunca fiz. Para você ver o que é viver em paz, meu irmão. Para você ver as perturbações indo embora. Para você ver, parece que você fica anestesiado. Você fica literalmente vivendo em outra esfera. O que a Bíblia diz? Quero trazer à memória aquilo que me traz o quê? Esperança. Aí você só fica trazendo à memória aquilo que traz desgraça. Entende que você é o responsável? Entende que é você que determina o que está entrando? Então, não alimente esses maus pensamentos. Evite também companhias que não edificam. É um outro segredo, não alimente os maus pensamentos. Evite companhias que não edifiquem. O cristão, a gente sabe muito bem, nós não devemos nos assentar na roda dos escarnecedores. Ali surgem muitos conselhos que vão atrapalhar os teus caminhos. Você vai absorver coisas negativas também. Procure pessoas que possam abençoar a tua vida. Olha ao seu redor e veja os que abençoam e os que amaldiçoam. Esteja perto dos que abençoam. Não descuide, amado. Não descuide, amada, da sua mente. Eu lembro que manhã sempre dizia, cabeça vazia, oficina do diabo. Tem umas frases que a mãe da gente dizia, né? Pronto, minha mãe gostava dessa. Mente vazia, oficina do diabo. E é exatamente isso. Não é um versículo, não. Mas é um princípio bíblico. Olha aqui. Olha o que a palavra nos diz aqui. Finalmente, irmãos. Filipenses 4:8. Tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, só coisa boa. Tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor nisso, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Veja que a preocupação de Deus com a minha mente e com a sua mente. É Deus dizendo assim, Clarissa, eu quero você com saúde emocional. Então, enche a tua mente de coisas boas, coisas puras, amáveis. Deixa eu ler aqui de novo. Puras, amáveis, coisas respeitáveis, coisas verdadeiras. Olha que coisa linda. Com que você tem preenchido a sua mente? Desliga essa televisão. Para de ver imoralidade. Para de frequentar essas páginas nas redes sociais que você tem frequentado. Para de ficar tão ligado nas desgraças que estão acontecendo nesse mundo. Informe-se o suficiente. Mas viva a vida de Deus com alegria. Busque prazer nas coisas simples. A tua mente é um depósito. Enche esse depósito de coisas boas. Você tá conseguindo aí identificar o porquê dessa agonia? Você está deixando os passarinhos do mal fazerem ninho na sua cabeça? Preencha a sua mente com o estudo da palavra do Senhor. Preencha a sua mente com atividades em família, com seus filhos. Quando foi a última vez que você parou e colocou ali papel na mesa, pegou os lápis de cor e foi pintar com as crianças? Me conta.
faz tempo, né? Porque você só se preocupa em estar aí lambendo na casa. Você não dá um tempo para você e para os seus filhos. Quando foi a última vez que você parou e disse ali, eu vou lá na praia tomar um sorvete? Faz tempo, né? Vou lá no shopping. Vou estar aqui conversando com meu esposo, rindo. Vou assistir um filme de comédia para rir um pouquinho. Mas não, a gente se entrega às pressões dessa vida. Se entrega. Tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável. Pense nisso, é o que Jesus está dizendo. E eu já estou finalizando aqui, olha que coisa interessante. 2 Coríntios capítulo 10, versículo 5, a Bíblia me diz: levando cativo todo o pensamento à obediência de Cristo. É dizer assim: Senhor, os meus pensamentos estão sobre o teu domínio. Governa a minha mente. Governa a minha mente. Quem está governando a tua mente? Amado, amada, e outra coisa que eu chamo aqui a tua atenção. Todas as manhãs, nós somos surpreendidos por bombardeios de pensamentos negativos. Se você guardar só essa parte da mensagem, você já guardou muita coisa. A tua maneira natural de pensar quando você acorda é uma maneira negativa. E olha, você precisa passar um tempo com Deus para pedir que Ele leve cativo todo o pensamento seu. Sabe como é que você faz isso? Em oração. Coloque um hábito na sua vida. Antes de você se levantar da cama, entregue todas as suas preocupações a Deus. Faça uma oração, ainda que curta. Não coloque o pé do lado de fora da sua cama sem conversar com aquele que ilumina os teus caminhos. Meu irmão, tem dia que eu acordo e parece que minha vida é uma desgraça. Mas eu estou sendo sincero com você. Eu não preciso ficar enrolando aqui. Tem dia que eu acordo e eu já acordo assim. Parece que eu acordei no meio de um tiroteio. Principalmente em períodos de pressão. Isso acontece com você, eu sei. Com alguns que me ouvem aqui com mais frequência, com outros menos. E eu acordo. O que é que tá acontecendo, meu Deus do céu? Eita, hoje vai ter isso, meu Jesus do céu. Quem sabe você também faz dessa mesma forma, age dessa mesma forma. E eu aprendi um negócio. Eu aprendi a já jogar para Jesus. Jesus, não fui eu que escolhi, foi tu. O Senhor se responsabiliza. O Senhor cuida de mim. O Senhor tem cuidado de mim até hoje. Sabe o que eu estou fazendo? Eu estou levando os meus pensamentos cativos à obediência de Cristo. E eu peço ao Senhor. Os passarinhos estão voando aqui, mas eu repreendo. Não vou deixar eles me dominarem. E ali eu digo: Deus, me dá um dia abençoado. Eu sei que tu estarás comigo em mais um dia. Eu vou matar o leão de novo. E se aparecer um urso, eu mato também. Eu começo a derrubar todas as fortalezas. Eu começo a quebrar todas as armadilhas do diabo sobre a minha mente. Você está entendendo? Guarda essa palavra. Crie esse hábito no seu dia. E que Deus te abençoe. Lute para preencher a sua mente de coisas do céu. Entregue seus pensamentos ao governo de Cristo. Busque ter essa mente, a mente de Cristo. Transforme-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, a agradável e a perfeita vontade de Deus. Que Deus te abençoe, meu querido. Que Deus te abençoe, minha amada. Guarda esta palavra no teu coração
e ser tu uma bênção para a glória do nome de Jesus. Amém.